chama no puxão! Chama no chão, desmonta! Desmonta! Vai, manda no puxão, manda no puxão! Cuidado com tudo que queda, cuidado com tudo que queda, eu e o que tá falando aqui. Cuidado com tudo que queda. Bora, vai, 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 vai. Bagulha, bagulha. Minuta, minuta. Volta. Faz seu jogo, tá com medo lá, você tá com medo. Demais, empie aí, caroço, de noite. Pino, põe pega, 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 bota, pega, bota. Puta! Vou te acurrar, segura ele aí um pouco, né? Tá as minhas ajudando, tá com medo! Volta! Volta, pô! Stand up for three! Sai daí, lá!